Ui, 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 ui. Menino do céu, ai meu pezinho tá quente, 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 quente. Nessa lareira, meu jovem. Ai, ui, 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 ui. Menino, mas pensa num negócio bom que ficou essa lareira, meu jovem. Ui, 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 ui. Olha, mas aqui tá quente demais, dá conta. É porque tu não tá sabendo a quentura que tá aqui, menino, dentro de casa. Tá quente demais. Olha só pra isso, seu moço. Eita, menina, aqui dentro de casa zero de fumaça. Não tem nada, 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 nada. Dica de fumaça, seu moço. Eita, negócio bom, glória a Deus.